Olá, vamos desenhar esse lindo Papai Noel. Você que está assistindo esse vídeo, já deixa seu like, seu gostei.
Você que ainda não é inscrito aqui no canal, se inscreva. Ative o sininho para você receber a notificação do próximo vídeo. Esse é o desenho do Papai Noel. Até o próximo vídeo. Um abraço.